Nosso objetivo é tentar trazer para vocês alguns dos conceitos, alguns dos institutos do direito que vão ser mais importantes na vida acadêmica e profissional dos alunos aqui do IME e do BCC. Grande foco do nosso curso é tratar sobre direitos autorais. Então, a gente vai ver a lei dos direitos autorais, a lei do software, a forma de proteção, a abrangência, o tempo de licença. A gente vai ver, por exemplo, para os alunos que trabalham numa empresa e desenvolvem um programa de computador, a quem pertence esse programa, ao final das contas? Será que ele pertence à empresa ou será que o aluno tem algum direito sobre ele? A gente vai ver também alguns assuntos relacionados ao direito do trabalho, sobre a diferença entre empregado e entre prestador de serviço. Além disso, a gente tem uma parte teórica na matéria. A gente vê alguns dos principais autores que escrevem sobre o assunto. A gente vê o Stallman, a gente vê o Lessig, a gente vê o James Boyle e a gente vê o Yochai Benker. A ideia do nosso curso é fazer ter uma participação dos alunos. A gente desenvolve debates em sala, a gente desenvolve debates pelo PACA. A gente trata, por exemplo, sobre marco civil da internet. A gente fala sobre crimes contra a propriedade intelectual. A gente fala sobre os acordos internacionais sobre direitos autorais, como o TRIPS e o ACTA. Enfim, é um curso que tem um propósito participativo dos alunos, é um curso que é aberto, é um curso que é oferecido aqui no BCC, mas está aberto ao pessoal da Poli e a outras unidades aqui da USP. O semestre ideal dele é a partir do quinto semestre. É o semestre ideal. Não existem matérias que são pré-requisitos dela. Então é isso. Espero que vocês gostem do curso. Até mais.